Olá, sou o Filipe e sou mesmo maluco por Londres, eu e o resto dos meus amigos, e já tínhamos visto vídeos do Onda Pro Jason e decidimos experimentar um dia vir este grande encontro, que é o maior encontro da Europa. Foi um sentimento estranho, é daqueles sentimentos que não se tem todos os dias, nem diria todos os anos, porque aquela conquista de chegar a algum lado que já há algum tempo se queria ter chegado, saber que os nossos carros tiveram um comportamento espetacular ao longo do percurso, foi uma coisa que deixou-me mesmo satisfeito, saber que não só ter chegado cá, mas os nossos companheiros diários chegaram cá também. Diferentes pessoas, conhecer pessoas da Suécia, aqui, ok, que nós fizemos muitos quilómetros, mas ver que outras pessoas também os fizeram para chegar aqui e ver que isto é um encontro realmente grande na Europa, porque não é só matrículas francesas, é matrículas polacas, matrículas portuguesas, matrículas da Holanda, matrículas da Bélgica, opa, é o grupo em si, a comunidade entre ajuda, o diálogo, partilhar histórias, momentos. Vous êtes très en forme et vous ne le savez pas encore. Ici le HEF
evento em si, acho que está muito bem organizado. É um evento ao qual eu espero para o ano, cá está novamente. Começar a ver as placas a dizer São Quintinho e começar aquela coisa de aquela ansiedade, a começar a ver cruzar-nos com ondas a passar. Grande agradecimento à organização pelo acolhimento, obrigado por nos ouvirem e espero para o ano cá estarmos todos. Muito obrigado. Arigato! Obrigado, meu amigo! Listen close, this is not a drill. Niggas hungry trying to get a meal. I've been in light, who gon' pay a bill? I've been in action, been in traction, surplus with niggas lacking, shining light, but still be blacking, red lights will stop the action, green to go, even when it's slow. Higher heights to balance out the lows. Can't ride the wave, cause you ain't got a boat. All you niggas only need to know basis. There's a water, y'all can't fuck with my oasis. Reason y'all not winning, y'all don't know the fucking basis. Moving too bossy, we don't tread softly, but not flossy, the streets didn't taught me, we're too bossy, we don't tread softly, but not flossy, the streets didn't taught me, I'm just tryna get my niggas paid. We came from Section 8, and I knew I was that nigga since the second grade. Man, I swear my time is coming, cause I'm never late. Came from broken homes and broken